Buzina pra ele, buzina. Salve galera do canal. Mais um vídeo pra vocês. Nina Voz, tá aí o Alisson da Rebaixada, o Breno da 20 e o Victor da 24. Minha 26 tá quebrada. Tô no improviso, só com o freio da frente. Bora lá. Ô, Sorocaba. Ai, que moleque. Ó o grau, ó o grau, ó o grau. Tava, Alisson, tava. É nós que tá na bagulho. Os moleque joga sujo. 866 Hornet causando moto. Ó o grau de rebaixada. Alessandro, deixa eu... A buzina salva. Ó a perna cruzada. Ó a perna cruzada. Só de chegar aqui, sou vitorioso. Olha os moleque, mó chave na quebra só. Piloto nervoso. O whisky é Red Bull, desce pra nós tomar aqui, nós tamo sussu. Olha a banca no outro quarteirão só. Ó, os dois já vai embora lá na frente. Eu vou filmar o Vitão agora. Pode ir na minha frente um pouco. Pode vir que é nós. E quem gosta de baile, a festa é nossa e não tem hora pra acabar. Ó a cruzada. Ó o grau, ó a cruzada de perna. Ó a motoca. Tá. Pode vai fechar. Moto mudou, os moleque parado. É nós que tá na porra do bagulho. Os moleque joga sujo. 866 Hornet causando moto mudou. Os moleque parado. Mano, ficou bravo. Os moleque parado. Agora nós vai pro extra pela contramão aqui. Salve! Vem, Vitão. Ó o grau de rebaixada.